Agora vamos fazer o cabelo da nossa boneca e vamos fazer um anel mágico com 6 pontos: 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Fechamos o anel. O anel e vamos fazer 6 aumentos de pontos baixos. Ai, 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Esta é a primeira aqui. 1, metemos o marcador. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Pronto, ficamos com 12 pontos. Vamos apertar bem aqui o anel. Agora já podemos fechá-lo bem. Pronto. Agora, vamos ao ponto a seguir e fazemos agarrando só na alcinha da frente um ponto baixíssimo. Podemos marcar esta alcinha que ficou atrás, assim. E agora vamos fazer 21 correntinhas: 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e 21. Pulamos duas, na terceira fazemos um aumento de ponto meio alto. 1 e 2. No ponto seguinte, outro aumento ponto alto, meio alto, desculpe. 1 e 2. E vai ser sempre aumentos de meio ponto alto, tudo até ao fim, sempre. E 2. Vamos fazer estes aumentos todos nestas correntinhas até o fim. Eu vou-vos mostrar, vamos fazer até aqui, estão a ver? E já voltamos. Chegamos ao fim das nossas carreiras. O que nós vamos fazer? Vamos pular um ponto e vamos fazer um ponto baixíssimo no, a seguir, só na alcinha da frente. Fazer um ponto baixíssimo. E voltamos a fazer as 21 correntinhas: 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19, 20 e 21. Saltamos duas, na terceira, um aumento de 2 meio pontos altos. Vai ser igual à outra mecha. Aqui, 1 e 2. 1 e 2. E vamos fazendo assim até ao fim das nossas correntinhas e já voltamos. Chegando ao fim, vamos fazer o mesmo. Vamos pular uma e na outra seguinte fazer um ponto baixíssimo. Já está. E voltamos a fazer as 21 correntinhas e depois aumentos de ponto meios altos e vai ficando assim. Vamos fazer todo até o fim e já voltamos. Chegamos ao fim e ficaram 2, 4, 6 mechinhas. Agora, o que vamos fazer? Vamos aqui fazer trabalhar
na alcinha de trás que nós deixamos. E então o que vamos fazer? Vamos tirar aqui o marcador e vamos fazer um ponto. Vamos ver. Um ponto. E na seguinte faz-se um aumento. Ora bem, deixa eu ver aqui. Na seguinte faz-se um aumento. Oi. Um aumento. Depois um ponto e um aumento. Oi. E vamos continuar com um ponto e um aumento. E vamos continuar um ponto. Oi, não é, é aqui. Um ponto, um aumento. Um ponto. Ai, esqueci-me de uma coisa, meninas. Um aumento. E um ponto e um aumento. Esqueci-me de marcar com o marcador. Pronto, mas chegamos ao fim. Estão a ver? E agora vamos começar com um ponto. Eu acho que é aqui. Deixa-me ver. Agora é. Ui, tinha coisa ao contrário. É um ponto, pomos o marcador, dois pontos e um aumento. Voltamos a fazer um, dois e um aumento. E vamos fazer isto por toda a nossa volta. Acabamos de fazer a nossa volta e ficamos com 24 pontos. Vamos para a volta seguinte e vamos fazer um ponto, marcamos, dois pontos e três pontos e um aumento. Vamos repetir. Um, dois e três e um aumento. E vamos repetir isto tudo à nossa volta. Acabamos a nossa volta com 30 pontos. Agora vamos voltar a fazer as mechas. Então, no ponto seguinte, fazemos, pegando só na alcinha da frente, fazemos um ponto baixíssimo e marcamos aqui atrás, o primeiro ponto. Estão a ver? A alcinha ficou. Oi. Ai, que ele nem enfia. Não é esta? É. Alcinha. Pronto. Agora vamos fazer as 21 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e 21. Na terceira fazemos um aumento de ponto meio alto. E vamos fazendo os aumentos de meio ponto alto em todas as correntinhas, até chegar lá ao fim das correntinhas, até chegar cá ao fim das correntinhas. Eu vou fazer as minhas e já. Chegando ao fim, o sistema é o mesmo. Pula-se uma e faz-se um ponto baixíssimo no que vem a seguir. E assim sucessivamente, agora as 21 correntinhas e depois aumentos de dois meio pontos altos, as correntinhas todas. E vamos fazer tudo à volta, em mechas, ok? Eu vou fazer as minhas e já volto. Chegando ao fim das nossas mechas, ficamos com 15 mechas. Agora vamos voltar a pegar aqui na alça de trás.
E vamos fazer o seguinte: vamos fazer. Deixa-me lá ver, é aqui nesta alça, um ponto baixo, um ponto baixo. Agora vamos fazer 4 pontos e um aumento. Já temos um, dois, três e quatro. E um aumento. Vamos repetir e vamos fazer um, dois, três e quatro, e um aumento. E vamos fazer esta sequência toda à volta nas alcinhas que estão aqui. Estão a ver? Vamos fazer 4 pontos e um aumento. Vou fazer os meus e já volto. Chegamos ao fim da nossa volta de 4 pontos e um aumento com 36 pontos. Agora vamos fazer a próxima volta. Tirar o marcador, expor. Agora já pegando nas duas alcinhas, fazendo o primeiro. Fazemos um, dois, três, quatro e cinco, e um aumento. Vamos repetir: um, dois, três, quatro e cinco, e um aumento. E vamos fazer por toda a volta até ao marcador. Chegamos ao fim da nossa volta, como vêem, da nossa volta, 5 pontos e um aumento com 42 pontos. De seguida, vamos fazer outra voltinha com 6 pontos e um aumento. Já fizemos um, dois, três, 4, 5 e 6, e um aumento. Vamos repetir: 1, ai, peraí, 1, 2, 3, 4, 5 e 6, e um aumento. E vamos fazer 6 pontos e um aumento até chegar ao nosso marcador. Chegando ao fim da nossa volta, vamos tirar o marcador e o que vamos fazer? Vamos voltar a fazer mechas. Então, no primeiro ponto, na alcinha da frente, fazemos um ponto baixíssimo e marcamos a alcinha de trás. É esta, não é? Mas marcamos a alcinha de trás e vamos voltar a fazer as mechas. 21 pontos. 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e 21. Na terceira correntinha, fazemos um aumento de pontos meios altos. Vai ser igual às outras mechas. Sempre aumentos em cada correntinha, um aumento de ponto meio alto. Eu vou fazer aqui os meus e já volto. Chegando ao fim da minha mecha, vamos fazer como fizemos no outro. Saltamos um ponto e fazemos um ponto baixíssimo. E voltamos a fazer os 21 carreirinhas. E depois vamos fazer as mechas todas aqui à volta, ok? Vou fazer as minhas e já volto. Bom, meninas, chegamos ao fim da nossa volta e ficamos
com 25 mechas, estão a ver? Vai ficando assim. E agora vamos continuar. Vamos continuar e vamos fazer. Deixa só ver onde é que puxou o fio. Vamos fazer 7 pontos e um aumento. Cada vez está um pouquinho mais difícil, mas pronto, nós vamos lá chegar. Então, vamos lá. Primeiro ponto e primeiro ponto baixo. Pronto. Primeiro ponto e põe-se o marcador. Agora temos um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. E um aumento. Vamos repetir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. E vamos fazer o nosso aumento. O nosso aumento. E vamos fazer 7 pontos e um aumento em toda a nossa volta até o marcador. E já voltamos. Chegamos ao fim da nossa volta de 7 pontos e um aumento com 54 pontos, um total de 54 pontos. Agora vamos tirar o marcador. Oi? Tirar o marcador. E vamos fazer o primeiro ponto. Marcamos. Já temos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E um aumento. Fazemos 8 pontos e um aumento. Vamos repetir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. E um aumento. Vamos fazer os 8 pontos e um aumento em toda a volta até o marcador. Acabamos de fazer a nossa volta de 8 pontos e um aumento e ficamos com 60 pontos. Agora, vamos tirar o marcador e vamos fazer ponto sobre ponto por duas voltas. Vamos fazer duas voltinhas de 60 pontos, ponto sobre ponto. Sempre ponto sobre ponto, sem aumentar nem diminuir. Vamos fazer ponto sobre ponto, duas voltinhas, todo à volta até o marcador. Duas voltinhas. Eu vou fazer as minhas, já volto. Bom, meninas, chegamos ao fim das duas voltinhas a 60 pontos. Estão a ver? Vai ficando assim. Agora vamos voltar às mechas. E o que é que acontece? Vamos pegar novamente aqui, fazer um ponto baixíssimo no primeiro ponto e na alcinha de fora. E fazemos um ponto baixíssimo. Marcamos aqui o nosso ponto de trás. E vamos fazer os 21, as 21 correntes, para depois voltar a fazer novamente as mechas. Fazemos as mechas todas até ao fim. E eu vou fazer as minhas e já volto. Bom, meninas, vamos continuar com o nosso cabelo. Mas antes disso, quero-vos pedir desculpa porque agora já estamos no ateliê e eu estava a gravar fora de casa.
Por isso aqui a base, a mesa, onde eu estou a trabalhar, agora é do ateliê. Pronto, mas vamos lá continuar com o nosso cabelo da nossa boneca. Fizemos as mechas todas à volta e agora vamos continuar a fazer pontos baixos. Vamos pegar onde estava o marcador, estão a ver? E fazemos um ponto baixo. Um ponto baixo. E vamos, na alcinha que ficou, vamos fazer todo à volta em pontos baixos. Então, vamos lá fazer os nossos pontos baixos. Ora, este já está, vamos a este. E sempre ponto baixo sobre ponto baixo, sem alterar, nem diminuir, nem aumentar, nada. É só fazer baixo, ponto baixo. Ok? É só continuar a fazer toda a volta. Eu vou fazer os meus e já volto. Chegamos ao fim da nossa volta de 60 pontos. Agora vamos fazer mais 4 voltas, ponto sobre ponto, de 60 pontos, sem aumentar nem diminuir. Vamos tirar aqui o marcador e vamos começar a nossa segunda volta. Elas são 5 ao todo, são 5. Já fizemos uma e vamos fazer mais 4 voltas, ponto sobre ponto. Então, eu vou fazer as minhas 4 voltas que faltam e já volto. Bom, amigas, chegamos ao fim das 5 voltas. Vamos tirar o nosso marcador, que já não vamos precisar mais dele. E agora vamos fazer no próximo ponto um ponto baixíssimo e já agarrando nas duas alcinhas. A partir de agora é para agarrar nas duas alcinhas, porque é a última volta de mechas. Vamos fazer mais uma volta de mechas, que é a última, fazer toda aqui à volta, vamos ver. E é a última, portanto, vamos fazer 21 pontos: 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e 21 correntinhas. E agora vamos fazer igualzinho às outras mechas. E fizemos 21 correntinhas. E agora pula-se duas, dá-se uma laçada e faz-se um aumento de meio ponto alto. E vai-se fazendo aumento de meio ponto alto até ao fim. Quando chegar aqui, mais uma vez, quando chega ao último, pula um ponto, pegando, pula um ponto, depois no ponto a seguir, pegando nas duas alcinhas, volta a fazer os 21 correntinhas e a fazer a mecha. E vamos fazer tudo à volta até aqui, à primeira mecha que fizemos. Vou fazer e já volto. Bom, meninas, agora vamos pegar um bocado de linha branca. Assim, um bom bocado, vamos cortar e vamos fazer só aqui a feição da nossa boneca, no rosto da nossa boneca. Então, o que nós vamos fazer é, vamos pegar numa agulha grande, estão a ver, numa agulha grande, e vamos passar aqui por o cantinho do olho. Vamos tentar aqui, estão a ver? Assim. E puxa, deixando um fio cá embaixo, para depois poder fechar. Agora, ele ainda ficou, ainda podemos pôr um bocadinho mais para dentro, estão a ver? Para ele ficar bem lá preso ao cantinho. Assim. Agora, vamos dar a volta aqui o olhinho, até a metade do olhinho, e vamos entrar aqui neste ponto e vamos sair igualmente no outro ponto. Estão a ver? Aqui, no outro olhinho. E
vamos deixar. Vamos deixar a parte branquinha. Ai, desculpa, meninas. A parte branquinha por baixo, assim. E agora faremos o mesmo deste lado. Vamos introduzir aqui a agulha, mas vamos já sair por baixo, mais próximo da outra, exatamente assim. Estão a ver? Mais próximo. Deixa eu ver qual é o fio que eu tenho que puxar. É este. E vai ficar assim. Vamos ver? É só para dar um arzinho à nossa boneca. Vamos atar aqui embaixo. Vamos dar dois nozinhos aqui embaixo. Para não dizer, vamos dar mais um. E vai ficar assim a nossa boneca. Estão a ver? Tirar os pelinhos do enchimento e vai ficar assim. Agora vamos cortar este fio que não faz falta aqui. E vai ficar assim a nossa, os nossos olhinhos. Agora vamos, já acabamos de fazer a nossa, o nosso cabelo cacheado, demos um jeitinho para que ele fique todo encaracoladinho, estão a ver? E agora vamos fixá-lo na cabeça da nossa boneca. Então vamos pôr esta parte para trás, onde está a linha, vamos pôr assim para trás. E vamos costurá-la. Vou mudar de agulha. E vamos pôr aqui a nossa agulha na linha. E já temos mais ou menos ela localizada. Vou ver, vai ficar mais ou menos, ui, assim, que ela depois vem aqui para cima. Vou buscar uns alfinetes, agora os alfinetinhos, e vamos prender para mais ou menos nós sabermos os sítios onde costurar. Prender aqui. Respondo à nossa volta, estão a ver? Agora vamos mais para aqui. Vamos pôr outro aqui. Deixa eu ver se está. Vamos pôr deste lado. Vamos ver se está fixado. Se calhar este tem que vir um pouquinho mais para a frente. Assim. Depois de costurar a cabecinha, a gente depois dá um jeitinho ao cabelo. E o cabelo vai dar mesmo aqui, quase ao pescoço. Vamos ver? E vamos pôr aqui outro alfinete. Acho que agora, estão a ver? Vai ficar assim a nossa boneca. Ok? Então agora vamos costurar com a linha preta que está aqui, o resto. Então vamos agarrar. Ela está aqui, vamos agarrar aqui a cabecinha. Vamos ter cuidado porque isto vai enlear agora um pouquinho. Vão ver, por causa dos caracóis. E vamos introduzir neste, puxa as mechas para aqui e vamos pôr, introduzir, não sei se vocês conseguem ver, aqui na segunda
Não é na primeira onde está as mechas, é na segunda. Vamos ver. Assim. Agora, vamos entrar na cabecinha e sair, agarrar as duas, a cabecinha e o cabelo. Estão a ver? Volta ao ponto de trás, agarra na cabecinha e no cabelo. Um bocadinho difícil, mas tem que ser. Sim. Vamos andando, volta ao ponto de trás, agarra nos dois. Ponto de trás, agarra nos dois. Quero que vocês vejam. Ok. Assim. E vamos fazer, vamos costurá-lo todo à volta da cabecinha. Eu vou costurar o meu e já volto com ele pronto. Bom, meninas, já acabei de costurar o nosso cabelinho. Estão a ver, fica assim. Depois vamos dar um jeitinho. Agora ainda não vale a pena muito dar muito jeitinho, mas depois no fim vamos dar um jeitinho aqui aos caracóis, mas para já, porque ainda temos que cozer. Estão a ver, este ainda está ainda enroladinho, ele depois vai ficar todo lindo. Como ainda temos que costurar no corpinho, e fica assim. E o que vamos fazer agora? Vamos dar um pouquinho de cor aqui, um bocadinho de cor, fazer umas rosinhas aqui na carinha. Vamos ver. Fica muito gira a nossa menina. Mais um bocadinho. Vamos lá ver. Tá. Bonita. Agora, e fica assim a nossa cabecinha da nossa boneca, tá?